Acampamento do Cativo de Adventista. Aqui, ó. Acampamento Educativo Adventista. A gente vai fazer uma foto nossa e depois você vai mandando. Vai. Cadê? Você tá filmando. Eu tô. Cadê? Cadê? Que filma, tira foto, né? Faz de tudo aqui. Menos pedalar. Pelo menos. Você não trouxe umas latas, Sam? Você também não foi o copão? Aí, Luiz! A caixinha tá aí com água. Bonito, hein? Fala sério, rapaz. Vamos indo? Vamos.